Direto do campus da Unify, a gente está aqui com mais um Unify Acontece para você e todas as novidades que acontecem aqui no Centro Universitário Unify. A gente está em festa aqui, né? A Unify cresceu 45% agora em 2014, o maior crescimento da história da Unify. A gente está se firmando, sim, como um dos principais centros universitários do estado de São Paulo. A gente aproveita até para dar boas-vindas aos mais de 1.300 novos alunos que estão chegando aqui para a Unify. E olha só o que a gente preparou para o programa de hoje, veja aí. Recepção aos calouros foi em clima de festa. Novos alunos conheceram o campus e disseram por que escolheram a Unify. Ah, pelas informações boas que eu tenho informação de que está bem classificada no MEC, então eu optei pela Unify. Além dos novos alunos, tem professores estreando também para lecionar nos novos cursos da Unify. O coordenador de Engenharia Civil é um deles e fala da novidade. É um curso muito bem baseado, próximo dos cursos das universidades federais. Centro Paula Souza estuda parceria com a Unify e quer trazer cursos técnicos para São João. Representantes da instituição estiveram conhecendo o campus e gostaram do que viram. O prefeito também gostou da ideia. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar a Unify, né, por trazer o pessoal da ETEC aqui para fazer um primeiro contato, os primeiros estudos. Segundo evento de Animagic é realizado com sucesso na Unify. Centro Universitário apoia a iniciativa de jovens que procuram divulgar essa forma de arte e cultura na região. Ah, é muito bom, cara, um evento desse, porque é difícil ver uma coisa dessa, principalmente no Brasil, que é um país que não é muito conhecido esse negócio de anime. Fique ligado aí, Unify Acontece já começou. Meu nome é Rafael Santana, conhecido como Lemão. Sou aluno de engenharia de produção na Unify e armador da equipe de basquete. Eu sempre soube que a cada etapa da minha vida eu teria que me superar para alcançar meus objetivos. Dedicação, esforço, foco, persistência são alguns dos elementos que tive que incorporar às minhas atividades. Porém, para avançarmos, precisamos ter ao nosso lado pessoas e instituições de qualidade que nos apoiem, motivem e deem todo o suporte necessário. Meus sonhos determinaram o que eu queria, mas foram minhas ações, estudos e esforços que determinaram minhas conquistas. E eu escolhi a Unify. Faça já sua inscrição para uma pós-graduação e fique mais preparado para o mercado. Em 2014, a Unify lança novos cursos em diversas áreas: fisioterapia, educação física, gestão e MBA, marketing e comunicação empresarial, psicologia e direito. Pós-graduação da Unify, com os melhores professores do Brasil. Informe-se! E a recepção aos calouros foi em clima de festa. Teve show de talentos, sorteios, muita brincadeira e muita alegria. Veja só. Por causa do horário de verão, os calouros começaram a chegar antes de anoitecer. O portal da Unify dava boas-vindas aos novos alunos. Como sempre acontece, o primeiro dia do ano letivo serve mesmo para conhecer o lugar onde o profissional vai se formar pelos próximos 4 ou 5 anos. Logo na entrada, o primeiro desafio era saber qual seria a sala de aula de cada um. Mas tudo bem, a organização deixou tudo anotado no quadro. Era só conferir. O trote no campus foi proibido, mas os caras pintadas estavam lá, mostrando no rosto a alegria do início de uma nova etapa na vida. Joyce é de Santa Cruz das Palmeiras. Ela quer ser farmacêutica. A minha irmã já estuda aqui há 3 anos.
e eu sempre vinha visitá-la. Então, eu sempre me apaixonei pela faculdade. Então, por isso eu escolhi a Unify. Farmácia sempre foi um sonho? Sempre foi um sonho, desde pequena. Tanto é que há 3 anos atrás eu fiz um curso, me apaixonei pelo curso e quis investir. Só que até então não tinha na região, né? Não, não tinha. Aí abriu na Unify e a gente veio correndo, né? Ainda de Santa Cruz das Palmeiras vem a Bruna. Ela também quer ser farmacêutica e escolheu o curso por considerar o mercado nessa área bem aquecido. Eu já estava em dúvida entre nutrição e farmácia. Aí eu optei por farmácia por ser... pelo mercado de trabalho está mais amplo. Adriana é de Águas da Prata. Ela esperou um tempo para realizar um sonho de adolescente, fazer faculdade de psicologia. Ela optou pela Unify porque foi bem informada sobre a qualidade do curso. Ah, pelas informações boas que eu tenho informação de que está bem classificada no MEC, então eu optei pela Unify. A Tainá disse que optou pela Unify porque conhece gente que estuda aqui e fala muito bem dos cursos. Eu tenho 2 primos que fazem aqui e eles me falaram que é bem competente o curso que eles fazem, que bem puxado, eles estão adorando e que o mercado de trabalho sempre procura a faculdade. Um dos professores veteranos e bem conhecidos na Unify é o João Sérgio. Experiente com a estreia de alunos, JS diz como o professor aborda os novatos no primeiro dia de aula. Nesse momento, começo de aula, onde tudo é novidade ainda para nós, onde nós estamos estabelecendo contato com a turma, e principalmente pelo dia de hoje, que é um dia de recepcionar alunos, estou usando assim, os meios mais simples, como a fala, né, os gestos e a lousa. Estou passando para eles um pouquinho do que vai ser a matéria comunicação empresarial, que visa desenvolver neles competências, habilidades para ele comunicar dentro da empresa de uma forma mais assertiva, de uma forma, vamos dizer assim, mais eficaz. A agitação no primeiro dia de aula já deu uma ideia do que vem por aí na Unify. Muito trabalho e muito aprendizado para todos. Gente por aqui não vai faltar. Aliás, é o que mais vai ter esse ano, pois a Unify nunca teve tantos alunos frequentando seus cursos. Com aumento de 45% no número de inscrições, a Unify recebe hoje 1.300 novos alunos, distribuídos em 17 cursos. Alguns desses novos alunos têm história para contar. José Paulo dos Santos é radialista e sempre quis fazer um curso superior na área de comunicação social. Agora, perto de completar 50 anos, conseguiu realizar o sonho. Estou conseguindo agora, vamos dizer assim, completar e chegar no objetivo que eu sempre quis, que era fazer uma faculdade legal, uma faculdade que me desse suporte e que me desse condições também de ter a qualidade que eu sempre busquei. A FAI, Unify, me oferece isso com a quinta melhor do ENAD, considerado no estado de São Paulo, legal, maravilhoso, e entre as 10 melhores do Brasil. Para mim é uma satisfação estar aqui, ter prestado vestibular, ter passado, graças a Deus, passei em primeiro lugar, tive a oportunidade de passar em primeiro, e estar aqui na FAI no primeiro dia de aula, junto com os companheiros e acreditando que serão 4 anos maravilhosos para mim. Para os professores, o primeiro dia de aulas tem sempre um clima de expectativa. Eu acho que não importa a quantidade de anos, né, que o professor leciona, mas sempre o primeiro dia é aquele friozinho, né? Igual aos alunos ingressantes, né? A gente também fica na expectativa do que nos espera e eles também do que os espera. Né? Então a primeira semana é de expectativa mesmo. Pois é, e o primeiro dia de aula foi mesmo uma grande festa. Foi mais um dia de reconhecimento, principalmente para os novos alunos, para os mais de 1.300 calouros que chegaram para a Unify. E se teve festa, o que não pôde faltar foi música. Olha só. Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? Eu quero mexer, eu quero mexer. O esforço de cantar bem não foi só para agradar ao público. Estava valendo uma bola da Copa. A abertura oficial do ano letivo foi na quadra poliesportiva da Unify e teve até show do Silvio Santos. Você quer ganhar 1 bilhão? É bem-vindo, né? Ah, é bem... Mas quer ou não quer? Boa. Ele merece ou não merece? O clima de descontração predominou mesmo nesse início das aulas na Unify. Natália era outra feliz da vida. Ela quer ser publicitária. Então, ano passado eu já tinha começado o curso, mas eu desisti no comecinho, assim, do ano.
Aí durante o ano eu fui pensando sobre, fazendo pesquisa sobre o curso de publicidade e eu vi que era isso mesmo que eu queria, então eu voltei, vou começar do começo de novo. Roberta é outra caloura que falou com a gente, depois do professor autorizar ela a sair um minutinho. Ela passou em ciências contábeis. Eu espero aprender, né? Espero também crescer profissionalmente. Espero que seja novo, né? Na verdade, tudo é novo, né? A partir de agora, a gente só sabe de uma coisa, que a gente vai aprender. É por aí mesmo, Roberta. O crescimento intelectual e pessoal está só começando. A Beatriz sabe disso. Mesmo se recuperando de uma contusão na perna, ela não quis perder a festa dos bichos e disse que a escolha da Unify foi acertada. Até pelo que ela tem ouvido falar por aí. Ah, eles falam muito bem. Fala assim que, principalmente o curso de psicologia, administração, engenharia, além de você ter, sei lá, uma dedicação dos funcionários ótima, entendeu? Você sobressai, entendeu? De qualquer jeito. Eu conheço pessoas que se formaram, entendeu? E hoje, nossa, são pessoas espetaculares, perfeitas e super profissionais, entende? Além dos novos alunos, tem professor estreando na Unify também. Rogério chega para lecionar e coordenar um dos novos cursos da Unify, o de Engenharia Civil. É um curso muito bem estruturado. É um curso de engenharia, onde vai passar para o profissional toda a base matemática, onde vai passar para o profissional toda a base que ele necessita para trabalhar no mercado, com lado hidráulico, cálculo estrutural. É um curso muito bem baseado, próximo dos cursos das universidades federais mais conhecidas, USP, Unicamp. O trote de qualquer espécie foi proibido dentro do campus da Unify. O reitor aproveitou e pediu aos alunos da Unify que respeitassem essa determinação. Então a gente pede aos veteranos que respeitem a vontade e o desejo dos novos alunos. Principalmente levar uma brincadeira sadia, sem qualquer tipo de violência. Depois, Francisco Artem falou ao Unify Acontece sobre a festa de abertura do ano letivo. Foi uma coisa bastante diferente, acabou surpreendendo até nós. A movimentação foi intensa, inclusive na frente da faculdade, com os veteranos esperando os alunos e as pessoas da cidade mesmo. O trânsito ficou totalmente congestionado aqui, até em frente à TV União estava congestionado o trânsito, e a população vindo para ver a abertura do ano letivo na Unify. Então, para nós isso é muito bom, é muito bonito. É a comunidade participando, a comunidade estudantil e a comunidade sanjoanense participando dessa festa. Unify e Centro Paula Sonza estudam trazer cursos profissionalizantes para a região. É o que a gente vai ver daqui a pouco. Faça já sua inscrição para uma pós-graduação e fique mais preparado para o mercado. Em 2014, a Unify lança novos cursos em diversas áreas: fisioterapia, educação física, gestão e MBA, marketing e comunicação empresarial, psicologia e direito. Pós-graduação da Unify, com os melhores professores do Brasil. Informe-se! Meu nome é Michael Douglas, eu sou estudante de publicidade e propaganda na Unify e fui selecionado para estagiar na Copa do Mundo 2014 da FIFA. Por ser aluno da Unify, terei a oportunidade de estagiar pela FIFA na Copa do Mundo. Mais importante do que a remuneração financeira que eu vou receber é a grande oportunidade. A oportunidade é única e eu terei. Sem dúvida, um peso enorme em meu currículo. Para conseguir esse estágio, eu estudei muito, me esforcei e soube fazer boas escolhas. E eu só consegui esta vitória por ter escolhido a Unify. A Unify é a minha faculdade. Em 2014, a Unify continua crescendo e cuidando para que você tenha sempre o melhor. Nosso objetivo é o da excelência na qualidade do ensino. São 17 cursos, o primeiro e único mestrado da região. E agora, 26 cursos de pós-graduação. Prepare-se melhor com a Unify. Informe-se pelo 0800 17 3022 ou www.unify.br. Unify, formando campeões para a vida. Meu nome é Rafael Santana, conhecido como Lemão. Sou aluno de engenharia de produção na Unify e armador da equipe de basquete. Eu sempre soube que a cada etapa da minha vida, eu teria que me superar para alcançar meus objetivos.
para avançarmos, precisamos ter ao nosso lado pessoas e instituições de qualidade, que nos apoiem, motivem e deem todo o suporte necessário. Mas foram minhas ações, estudos e esforços que determinaram minhas conquistas. E eu escolhi a Unify. Mais uma boa notícia, o Centro Paula Souza está estudando uma parceria com o pessoal aqui da Unify para trazer novos cursos técnicos para toda a região. Vamos ver. Representantes do Centro Paula Souza estiveram reunidos com a direção da Unify. Este primeiro contato foi mais uma forma de reconhecimento da estrutura que a Unify oferece. O diretor proprietário da TV União de São João da Boa Vista também participou do encontro, já que uma das possibilidades é a vinda de cursos técnicos na área de comunicação. Olha, para nós especificamente como emissora de televisão, a gente tem uma carência muito grande de profissionais formados na área, até a nível de técnico. Então, para nós é fundamental esse tipo de parceria, porque acaba você tem uma demanda hoje grande, né, de profissionais. Existem profissionais, mas não capacitados. Então, isso vai trazer para nós essa questão de resolver o profissional capacitado, né? E onde ele possa exercer a profissão. Não só na parte de televisão, vão vir outros cursos, né? E isso para a população é fundamental, que isso é geração de emprego. Para a diretora da Assessoria de Planejamento e Desenvolvimento de São João, a possibilidade da instalação de cursos da ETEC na Unify abre um leque de possibilidades sem precedentes, até porque o Distrito Industrial da cidade já sinaliza a necessidade da formação de mão de obra especializada. Considerando o polo aeronáutico que está acontecendo, ligado ao polo aeronáutico, eu percebo todos os cursos técnicos de aviônicos, de mecatrônica, de elétrica, de eletrônica, ligada às empresas que estão se instalando agora no distrito, na área de eletrônicos, automotivos, aos cursos de engenharia de aviônicos, né? Aviação civil, engenharia, enfim, todos eles são base para as nossas áreas das exatas e de comunicações, né? Autarquia do Governo do Estado de São Paulo, vinculada à Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência, Tecnologia e Inovação, o Centro Paula Souza administra 213 escolas técnicas, as ETECs, e 59 faculdades de tecnologia, as FATECs, em 162 municípios paulistas. As ETECs atendem cerca de 216 mil estudantes nos cursos de ensino médio, técnico e técnico integrado ao médio. Já nas FATECs, mais de 64 mil alunos estão matriculados nos cursos de graduação tecnológica. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar a Unify, né, por trazer o pessoal da ETEC aqui para fazer um primeiro contato, os primeiros estudos, né? Eu estava conversando com a ETEM agora, né, de fazer os estudos, de primeiro levantar o que é obrigação da prefeitura, o que é obrigação da Unify, o que é obrigação da ETEC. Eu acho que tudo isso tem que ser formatado, ser feito um estudo para depois a gente partir, para se é o caso de assinar um convênio. E claro que lá na ponta sempre o interessante é a população, né? São mais oportunidades de profissionalizar o pessoal de São João e da região, né, prefeito? Não, sempre que nós tivermos a oportunidade, né, e isso estiver dentro das nossas possibilidades de você estar oferecendo mais questão de cursos profissionalizantes, cursos técnicos para a nossa população, nós estamos abertos e vamos trabalhar para isso. Esse momento de crescimento que a Unify vive favorece a vinda da ETEC para cá, né, prefeito? Eu acho que a Unify e todo o conjunto, né, da cidade, eu acho que favorece, né? A partir do momento que você tem um distrito industrial, com todas as empresas, né, que nós estamos instalando, está instalada no distrito e que está instalando, eu comentava agora há pouco que eu estava no rádio com o pessoal que eu dei essa semana a ordem de serviço para começar a terraplanagem para mais 4 empresas no distrito industrial. Acho que tudo isso, né, você está criando um ambiente bom na cidade na questão do desenvolvimento do ensino técnico, do ensino profissionalizante, do ensino superior. Acho que tudo isso você está criando um ambiente favorável até para o desenvolvimento das universidades, né? Eu acho que isso ajuda muito. Que venha a ETEC então, prefeito? Que venha, não, acho que tudo, né, que for, desde que venha dentro daquelas possibilidades que o município tem,
né? Nós vamos estar abertos a tudo que puder vir para o município se somar. Assessor técnico do Centro Paula Souza, Aguinaldo Garcês, explicou que o Instituto tem mais de 90 cursos técnicos e que, havendo a possibilidade, muitos deles podem ser implantados na Unifai. Nesse momento, a gente vai analisar a estrutura física dos laboratórios de rádio e TV, né, pensando em cursos técnicos na área de comunicação. Uma segunda hipótese são cursos na área de tecnologia da informação, na área de TI. E uma terceira hipótese, cursos na área de saúde. Agora, o Centro Paula Souza, na verdade, tem 92 habilitações técnicas diferentes. Então, na evolução da parceria, pode ser que surjam outras possibilidades. Depois do intervalo, você vai ver como foi o Ressaca Animagic da Unifai. A gente volta depois do intervalo. Meu nome é Michael Douglas, eu sou estudante de Publicidade e Propaganda na Unifai e fui selecionado para estagiar na Copa do Mundo 2014 da FIFA. Por ser aluno da Unifai, terei a oportunidade de estagiar pela FIFA na Copa do Mundo. Mais importante do que a remuneração financeira que eu vou receber é a grande oportunidade. A oportunidade é única e eu terei. Sem dúvida, um peso enorme em meu currículo. Para conseguir esse estágio, eu estudei muito, me esforcei e soube fazer boas escolhas. E eu só consegui esta vitória por ter escolhido a Unifai. A Unifai é a minha faculdade. Faça já sua inscrição para uma pós-graduação e fique mais preparado para o mercado. Em 2014, a Unifai lança novos cursos em diversas áreas: fisioterapia, educação física, gestão e MBA, marketing e comunicação empresarial, psicologia e direito. Pós-graduação da Unifai, com os melhores professores do Brasil. Informe-se. Meu nome é Rafael Santana, conhecido como Lemão. Sou aluno de engenharia de produção na Unifai e armador da equipe de basquete. Eu sempre soube que a cada etapa da minha vida eu teria que me superar para alcançar meus objetivos. Dedicação, esforço, foco, persistência são alguns dos elementos que tive que incorporar às minhas atividades. Porém, para avançarmos, precisamos ter ao nosso lado pessoas e instituições de qualidade que nos apoiem, motivem e deem todo o suporte necessário. Meus sonhos determinaram o que eu queria, mas foram minhas ações, estudos e esforços que determinaram minhas conquistas. E eu escolhi a Unifai. Em 2014, a Unifai continua crescendo e cuidando para que você tenha sempre o melhor. Nosso objetivo é o da excelência na qualidade do ensino. São 17 cursos, o primeiro e único mestrado da região. E agora, 26 cursos de pós-graduação. Prepare-se melhor com a Unifai. Informe-se pelo 0800 17 30 22 ou www.fai.br. Unifai, formando campeões para a vida. O mundo dos mangás, os desenhos animados japoneses, foi retratado na Unifai. A segunda vez que o evento acontece por aqui. Eles estavam por toda parte. Esses jovens aí, fantasiados, são os otakus, nome que se define os fãs de animes, mangás e cosplay. A origem de tudo é o Japão. Os mangás são as histórias em quadrinhos japoneses. Já os animes são os desenhos animados, também produzidos no Japão. Cosplay são os fãs fantasiados de seus personagens preferidos, sejam eles animes ou mangás. É a segunda vez que a Unifai empresta suas instalações para a realização da festa. Em agosto do ano passado, o primeiro encontro de otakus da região também foi realizado aqui. Na ocasião, o Animagic reuniu centenas de jovens de toda a região. Desta vez, não foi diferente. O Ressaca Animagic trouxe para a Unifai amantes dos personagens japoneses. Ah, é muito bom, cara, um evento desse, porque é difícil ver uma coisa dessa. Principalmente no Brasil, que é um país que não é muito conhecido esse negócio de anime.
Getúlio é fã dos animes desde 2008 e também considera importante o apoio da Unify. Esse tipo de evento é muito diversificado de cultura. Tem entre b-boys, rappers, roqueiros, etc. Junta toda uma cultura numa só, unifica tudo, né? O grupo é de Guaranésia, interior de Minas Gerais. Esses meninos resolveram se fantasiar, produzirem um cosplay de um anime específico. Eles retratam os personagens do One Piece. É, a gente aqui é um grupo, todo mundo do mesmo desenho. Então... Qual o nome do desenho? One Piece. O que tem diferente nesse desenho, assim? Ah, eu acho que ele é um dos mais divertidos de assistir. É o primeiro colocado no mundo em vendas de mangá, que é a história em quadrinho. E eu acho que está fazendo muito sucesso no mundo todo. E quem assiste gosta, não tem como não gostar quem começa a assistir. A história é muito boa, a história é boa. E é muito cômico, ele é um anime cômico. Bastante diversão para quem assiste. Sou o Frank, da tripulação One Piece também, né? A galera tá toda reunida aí, geralmente quase todos os eventos a gente vai, literalmente como, né, One Piece. E o Frank, ele é um personagem, é um ciborgue, né, na verdade. Ele veio um dos bem recente, né, por último da tripulação, e ele, né, meio de divertidão, né, deu que jeito doidão dele de ser, mas é um ciborgue que tem potencial, né? O Rogério é um dos organizadores. Ele explica que o evento desse ano teve algumas atrações diferentes em relação ao ano passado, inclusive um dublador de anime. Para a organização, o espaço aberto pela Unify foi fundamental para o sucesso de mais esse Animagic. Foi muito importante pra gente, né? Pra conseguir fazer esse evento. Se não fosse pela FAI, não teria evento. A feira teve muitas atrações. Além do cosplay, várias bandas se apresentaram. Os jogadores puderam ainda participar de um campeonato de RPG. RPG é uma sigla do inglês, é Role Playing Game, jogo de interpretação de papéis. Cada jogador ele vai jogar com um personagem da história que o mestre criou, ele vai ter que interpretar esse personagem e vai jogando dentro da história conforme o mestre a conduz, né? No caso aqui é o Dungeons and Dragons, que é um RPG de fantasia medieval, estilo Senhor dos Anéis. Então os jogadores eles vão jogar com personagens como elfo, anão, né, mago, esse tipo de coisa, bem estilo Tolkien mesmo. É um espaço muito grande, então é ótimo pra gente ser realizado o evento aqui. Além de todo mundo saber onde é, cabe todas as atrações, banda, cosplay, essa coisa. O pessoal se reúne aqui e é um lugar muito, muito gostoso. Eu vou dançar a música coreana, é o K-pop, é o pop coreano. E é um grupo de 5 meninas. A gente está treinando faz 2 meses, a mesma coreografia. E vai ser a primeira vez que a gente apresenta isso aqui em São João. Pra você, como é estar ajudando aí no staff? Ah, é muito importante para mim, porque eu gosto disso e eu quero que os outros também tenham a mesma experiência que eu. Por exemplo, a gente sempre vai para fora e algumas pessoas não podem ir. E aí é bom trazer para São João, que ela fica mais acessível a todos. E os acontecimentos não param aqui na Unify. A gente volta no próximo programa trazendo mais novidades para você. Até lá!